Oi pessoal, eu sou a Carol aqui do Entreter-se e no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês alguns dos filmes de uma das minhas atrizes preferidas, que, como vocês já sabem aí pelo título, é a incrível Emma Watson. Nascida na França em 15 de abril de 1990, Emma Watson é uma jovem e talentosa atriz britânica, modelo e ativista. Ela é embaixadora da Boa Vontade da ONU Mulheres e membro ativa da campanha He for She, que defende a igualdade de gênero. No ramo da atuação, a Emma Watson é principalmente conhecida por ter dado vida a Hermione Granger, uma das personagens principais da franquia Harry Potter, que teve 8 filmes lançados nos cinemas ao longo dos anos. A carreira da Emma começou justamente com Harry Potter, quando em 1999 ela fez os primeiros testes para entrar aí, né, pro elenco da franquia. Em 2001, o lançamento de Harry Potter e a Pedra Filosofal nos cinemas, o primeiro filme da saga, marcou também, né, a estreia da carreira de Emma Watson como atriz, e ela não parou desde então. Mesmo após o fim da franquia Harry Potter, ela continua atuando e é uma das atrizes mais bem-sucedidas que a gente já viu assim na vida. Sabendo então tudo isso, né, sobre a carreira dela, sobre a importância de Harry Potter para esse começo, para essa descoberta dela como atriz, vamos falar então um pouquinho sobre os outros filmes que a Emma Watson fez ao longo de sua carreira. Eu separei aqui para esse vídeo outros 10 filmes que a Emma Watson fez, tirando aí, né, os filmes de Harry Potter, para você conhecer um pouquinho mais da versatilidade dela como atriz e se apaixonar também por suas outras personagens. Começando então pelo filme Dançando para a Vida, de 2007. Baseado em um livro, esse filme conta a história de 3 órfãos adotadas por um explorador excêntrico que lutam para realizar os seus ambiciosos sonhos. Emma Watson também fez o filme 7 Dias com Marilyn, de 2011. O filme mostra a época em que Marilyn Monroe ficou em Londres para gravar um filme. Durante uma semana, um assistente de produção mostra um pouco do país à estrela. Um dos meus filmes preferidos da vida, e com certeza o meu filme preferido da Emma Watson, tirando Harry Potter, obviamente, é As Vantagens de Ser Invisível. Esse filme conta a história de um jovem tímido que se esconde em seu próprio mundo até conhecer 2 irmãos que o ajudam a viver novas experiências. Embora esteja feliz nessa nova fase de sua vida, ele não consegue se esquecer das tristezas do passado, que tem origem em uma chocante revelação. Bling Ring, A Gangue de Hollywood, também é um dos filmes que mostram os talentos da Emma Watson. Um grupo de adolescentes rebeldes faz pesquisas pela internet para conhecer os movimentos das celebridades e assim poder entrar em suas casas e roubar tudo o que encontram de valor dos famosos. Outro filme da nossa lista é Noé, de 2014. Noé vive com a esposa e os filhos em um mundo devastado pelo pecado, onde os homens perseguem e matam uns aos outros. Um dia, Noé recebe uma missão divina do Criador: construir uma imensa arca que abrigará os animais durante um dilúvio que acabará com a vida na terra, de forma que a visão do Criador possa ser enfim resgatada. Já no filme Amor e Revolução, um jovem casal se envolve no golpe de estado do Chile em 1973. Enquanto ele é sequestrado pela polícia secreta, ela vai seguir a pista até uma área no sul do país. Regressão, de 2015, conta a história do detetive Bruce Kenner, que investiga o caso da jovem Angela, que acusa seu pai de ter abusado dela. Quando o homem, de forma inesperada e sem lembrar o que aconteceu, admite sua culpa, um psicólogo intervém para buscar a verdade. Um dos principais filmes de Emma Watson fora do sucesso de Harry Potter foi o live action de A Bela e a Fera, lançado em 2017 nos cinemas. Moradora de uma pequena aldeia francesa, Bela tem o pai capturado pela fera e decide entregar sua vida ao estranho em troca da liberdade de seu pai. No castelo, ela conhece objetos mágicos e descobre que a fera é, na verdade, um príncipe que precisa de amor para voltar à forma humana. Em O Círculo, de 2017, uma funcionária de uma companhia de tecnologia vive um dilema moral ao se envolver em um projeto que deixa vulneráveis os limites de privacidade de seus usuários. E o último filme da nossa lista é o indicado ao Oscar Adoráveis Mulheres, que foi lançado em 2019 nos cinemas. Esse filme é uma adaptação de um livro super famoso e ele também já teve várias versões lançadas nos cinemas, incluindo essa com a Emma Watson. Nos anos seguintes à Guerra de Secessão, Jo March e suas 2 irmãs voltam para casa quando Beth, a tímida irmã caçula,
desenvolve uma doença devastadora que muda para sempre a vida delas. Então, esses são alguns dos principais filmes estrelados pela Emma Watson, tirando a franquia de Harry Potter. Conta pra mim nos comentários qual deles é o seu preferido. E se você gostou desse vídeo, não se esquece também de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal do Entreter-se para ficar por dentro de mais novidades e listas sobre filmes e séries. Muito obrigada por terem assistido e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!